aliás, cadê as curtidinhas? Lembrando vocês aí que vocês podem dar até a tomou 34. Aí, errei. A metralhadora aqui atrás só serve pra... Pra fora. Carro blindado, vem ali! Rapaz, não tô morido, ó. Oi? Ali. Atenção! Soldado de choque! Os caras do Hydra saíram? Captura esse maldito objetivo! Chegaram um tanque aqui, ó. Chegando nele. Eu botei um tanque. Boa. Vou agarrar ele. Soldado inimigo avistado! Ô, louco. Ah, eu ia matar. Nossa. O cara do avião passou arregaçando ele ali. Capturem o objetivo! É no Charlie, hein? Metralhadora inimiga avistada! O cara na casa aqui, explode as casas, explode a casa. Explodir essa casa aqui, Roy. É um batedor! Um dos deles! Da esquerda aí agora. Cara, esse jogo tinha tudo pra ser bom. Cara, atrás de mim, ó. Não consigo matar ele. Até. Telhado, mano, tem que explodir essas casas todas, mano. Fico com esses caras aqui em cima de telhado, mano. Esse jogo aqui tinha tudo pra ser top, né, mano? Os caras conseguiram cagar no pau, hein? Mano, ah, é. Tem muito cara aqui, velho. Fudeu, fudeu. Mata aí que eu tomei no cu. Nossa senhora, até eu tô reparando. O inimigo vem ali! Ah, mano, você vai morrer. Tá? Acabou a brincadeirinha! Sniper Elite. Sniper Elite 177. Ai. Quê? Direita tem, direita tem. Tá vendo? Agora tem a esquerda, agora tem a esquerda. Esquerda, esquerda, esquerda. Aí, aí. Ai. O que é isso que tá atirando em mim? Avião. Avião e morteiro, cara. Vou tentar reparar, vamos ver se dá. Olha o vivo! Esse soldado é um dos deles! Aqui pra frente, galera. Pra trás, velho. Não deu headshot no meu. Vai os dois aí, ó. De uma vez só. Avistei um soldado! Pô, pera, tem que parar, cara. Vê. Que eu tô fazendo o possível. Eu vou aqui, velho. Já tô aqui do lado, eu vou pra cá. Objetivo! Batedor inimigo à vista! Cadê o batedor inimigo à vista? Ó, explode a casa aí, ó. Ali! O avião inimigo! Hum.
Nossa, gente, acho que vai dar ruim. A esquerda tem, a esquerda tem. Caralho, velho, o cara tá deitado ali, atira nele. Fudeu. Tô demorando também. Olha, muito ruim, mano. Fudeu. É muito ruim. Se cadastra e segue o canal aí, velho. Você não participa, não participa. Bom, você vai morrer. Bom, tá aqui. Cavalo aí. Batedor inimigo à vista. Cara, se cadastra aí, guys. Cadastra no inscrito. Você está assistindo a live? Se cadastra no Streamcast. E, se... e dá follow no canal. Não? Vem ali! Um soldado! Nossa, olha ele passar lá. Posso ver um dos soldados dele? O cavalo atrás de mim. Soldado de choque inimigo! Olha quantos snipers tem aqui, velho. Avistei um carro blindado! .49 no carro blindado é triste, né? Mano, tem 4 avião nosso voando. O avião deles conseguiu vir até mim. E ainda me dá um dano. Olha, de novo. Olha quanta porra. Ó o cavalo, ó o cavalo, ó o cavalo. Cavalo à esquerda. Aí, vamos sair daqui. Espera aqui. Mira nele. É dois. Vamos no grande. Porra, não vai morrer? Morreu. Tá vindo outro. Aí, Elô, atira nele, Elô, atira nele. Morreu, morreu? Não tô reparando. Ah, bravo caiu. Olha um morteirozinho aqui. E aí, mano, é agora. Aê, vamos lá. Capture um objetivo. É quanta gente ali. Vejam ali, um batedor. O cara tá atacando, ó. Cuidado! Um soldado! Nossa, matei o cara errado, velho. Ah, foi. Bom, Elô. Aqui, mano. Estou olhando para o soldado inimigo. O cara tá lá no... Cuidado! Soldado inimigo! Opa, cavalo. Iberrole. Soldado inimigo à vista. Ah,
Ali tem um soldado de choque inimigo! Alguém tá vendo? Cavalo. Velho. Avistei um piloto! É um dos deles! O cara no canhão. Tô pilando aqui, ó. Ai, que merda. Que merda. Nossa, doeu agora, hein? Não chega a minha bala lá. Posso ver um dos soldados dele? Tá, pra ficar aquele sniper. O que foi isso? Estou olhando para o soldado inimigo! Não é o Black, não é o Black. Agora eu estão tudo ali, ó. Soldado inimigo avistado! Nossa, o tanque já levou. Avistei um soldado inimigo! É baralho, ele não. Fica aqui na eco, tá entendendo. De pressa! Soldados de choque inimigo! E aí, Weslão? Que merda, mano. Tá achando que vai passar de né? Eu não vi um player. É, tá é. Tem nem chance desse cara sobreviver. Rapaz, tá difícil. Os aviões são muito rápidos. Cuidado! Soldado inimigo! Ai, eu vi esse cara ali. Olha só que cara cego, mano. Isso. O cara viu que eu morri do lado dele. Olha pra cima! Avião! O cara não tem fone, não. Ah, errei de burro. Podia ter matado agora. Avistei o soldado! É a cavalaria inimiga, sem dúvida! Tem um tanquezinho chegando aqui. Acertei um cara na montanha lá. Esse soldado! O inimigo! Claro. Cadê o tanquezinho que tava aqui? Tem um tanquezinho aqui. O cavalo ali, ó. Por ele. Vou avançar um pouco mais pra dentro da Eco, né? Ah, é verdade, esqueci da existência dele. Olha o vivo! Tá vivo. Esse soldado é um dos deles! Não dá nada ali dentro. Quarta. É da merda. Eu não treino. Já caiu, mano. Caiu? Nós tudo atirando nele. O cara conseguiu aí, lá. Oi? Quer uma vaga ou é, velho? 35 não é ré? Inimigo à vista! O tanque aqui, hein? Só não vale pro gigante aí. Ele morreu. Agora aqui. Olha ele! Um batedor!
Olha essa porra. Tem uns carinha ali na montanha. Ah, artilharia inimiga! Boa. Lá atrás. Estão vendo? Olha essa bala onde vazou. Nossa, ela vai. Rapaz, o cara conseguiu desviar de mim com o cavalo, você acredita? Ele vai vir de novo, até porque. Mano, que partida horrorosa. Ficou de balanceado. Oi? Não, mas tem partida que tá empatada. Cê é louco, cachorreira. Fala, Joe! Votei em Albion, mano. Também. Albion. Você foi boa, hein? É Albion, paraíso pra Ignite, mano. É Albion, é Albion. Albion. Olha os PDK aí, ó. Os PDK por dentro da oficina aí, ó. PDK, PDK, PDO. É gostosinho esse tanque pra jogar. Os veículos do BF5, do BF1, eles são gostosinhos de jogar, porque eles são fáceis, tá ligado? Você não precisa fazer nada demais. É mirar, atirar. Se tiver o reparador, então, nossa senhora. Jesus amado, se tiver.